Fala rapaziada, eu sou o Fabrício do blog Hambúrguer Perfeito e hoje eu vou invadir o Frame Burger. Os caras tiveram as manhas de abrir no meio da pandemia, pedi um delivery em casa, achei incrível. Eles estão aqui funcionando, então decidi invadir para contar a história e ver os burgers dos caras. Bora lá! Já invadi aqui a cozinha do Frame Burger, tô aqui com o Saulo. E aí, tudo e aí, bom? Saulo, tudo bom? Beleza? Beleza? Bem-vindo. Pô, muito obrigado. Prazer. Obrigado tê-lo por deixar. Aqui. Sabe que eu adoro invadir a cozinha dos outros, eu né? Sei disso. Gosto de ficar vendo e tal, não sei o que. Então, pô, pra mim é sempre um prazer poder invadir. E eu contei no começo do vídeo que eu provei o delivery de vocês. Legal. No meio da pandemia, achei incrível. Falei, vamos invadir esse negócio agora então. E cara, o que, que a gente vai comer hoje? Vamos lá. Fabrício, eu tava aqui, tava pensando, acho que a gente podia... O Spicy Saver, que é um burgão que eu acho que você gosta, tem jalapeño. Então, é que você tá jogando sulha, porque tem jalapeño, né? Jalapeño. E o Cheese Wine Wizard, que acho que tem alguma coisa especial que a gente pode olhar juntos aqui. É, então, deixa eu só ver aqui. O Cheese Wine Wizard é pão da casa, burger, três queijos, catupiry, gorgonzola e mussarela. Bacon regional, cebola roxa caramelizada no vinho e maionese da casa. Essa cebola roxa caramelizada no vinho foi o que eu provei no delivery. Foi o que chamou muita atenção pra mim. E toda vez que eu posto no Instagram esse negócio, a galera fala, caraca, cebola no vinho, deve ser do caramba. Vamos fazer? E aí eu tô com o Thiagão aqui, beleza? Beleza. Depois você mostra pra gente, Thiagão, como é que você faz essa cebola? Então vai. Então vamos lá. Vamos começar, mãos à obra. Então vai. Thiagão, vou ficar aqui te atrapalhando um pouco, tá? Tranquilo. Quantos gramas tem esse blend aí? São 140 gramas. Agora, uma coisa que eu tô impressionado é que, assim, é no broiler, mas, mano, tá muito quente isso aqui. Tá muito quente esse negócio. E tá no mínimo, hein? E tá no mínimo? Tá no mínimo. Caraca, tá uma porradaria. E... qual que é o blend, Thiagão? É um blend secreto da casa. A gente demorou muito para desenvolver esse blend, foram meses de testes, então a gente prefere manter em segredo. Então tá, o blend eu vou deixar passar, mas a cebola você mostra pra gente. Nossa, cebola eu mostro. Então tá bom. A chapa tá ligada também? Tá. Vocês usam a chapa pra quê, Thiago? Esquentar o pão. É só pro pão a chapa? Só pro pão. Boa. É, em algumas situações a gente faz smash, né? E aí, então a gente usa... Ah, vocês têm smash no cardápio também? A gente tem um smash mais pro cardápio kids, né? Então, ah, tá bom. Aí tá bom. A gente também acaba usando. Aí pra... tem que ser na chapa, não tem como, né? O aroma tá muito bom, né? É porque broiler, né, mano? A grelha já dá aquele cheiro, assim, não tem como. Ó lá. O cheddar, ele vai no spice, né? Isso. Boa. E aí o outro é três queijos, cara. Mussarela, catupiry e gorgonzola. Já misturado. Isso, o blend. Já misturado, pesado. Vocês fazem no pré-preparo. Isso. Pô, isso é legal. Foi muito bom. Thiagão, o que você fez aí agora? Coloquei um pouco de água para subir o vapor e derreter o queijo. Ah, entendi. Não tem nada a ver com a temperatura nesse momento? Não. É porque normalmente o abafador na chapa funciona perfeito. Sim. Na grelha... Mas aqui também. Na grelha é um pouco mais difícil, né? É isso que eu gosto. É isso que eu gosto. É essa imagem que eu tô falando. Dois queijinhos aí, pá, dois burguinhos, maravilhoso. Esse bacon vocês também fazem no pré-preparo, já deixa pronto, sim, né? Sim. Legal. Essa é aquela. Essa é a cebola caramelizada então, no bacon. Cara, o cheiro dessa cebola já é incrível. É sério, é um negócio incrível. Vai açúcar? Vai um pouco. Pra caramelizar, precisa. Não, mas isso aqui é incrível. Maionese da casa. Boa. E é isso. Esse é jalapeño conserva mesmo, né, Thiagão? É um jalapeño que vem a pimenta inteira e a gente faz. Ah, vocês fazem a. Pô, que legal. O mesmo processo da. Do picles. Do picles de cebola roxa. Sensacional. Cara, e eu gosto disso, não é pouca. Ah, não, tem que ter bastante. É, se o cara quer um negócio com jalapeño, ele quer um negócio ele com quer, jalapeño. Ele tá gosta de jalapeño. Exatamente. Não, levemente picante. Mano, vamos fazer bagulho. Real. De cebola roxa. Incrível. Sério, e a estética desse hambúrguer é muito bonito, lindo, né? E ele vai com maionese de pato.
Nossa, ficou demais. Yeah! Isso aqui tá maravilhoso. Mas o Saulo me falou que tem um hamburguinho novo aí rolando. Tem uma novidade. Que mais? Vai ter uma porçãozinha também? Vamos fazer uma porçãozinha de entrada. Também tem uma novidade, algo que a gente vai colocar no cardápio que a gente... Boa. Vai aproveitar a sua invasão para pedir a sua opinião. Ok. E eu sei que tem milkshake com creme americano também, né? Também, também. Então vou fazer uma sugestão aqui. Vamos mostrar como é que faz a cebola. Aí depois o Léo volta aqui e pega as imagens fazendo todo o resto. Beleza. Pode ser? Fechou. Então vamos lá. A gente tá aqui na cozinha de produção. Ele tá fatiando a cebola ali. Vai no fatiador mesmo, nada de... Mais rápido, né, Tiagão? É mais prático, cara, mais prático. Mais prático, mais rápido, boa. Isso aqui é o que vai na cebola caramelizada com vinho. Isso. O que que é ali? Vinho. Tará, vinho, muito bem. Aqui? Açúcar. Isso aqui? Balsâmico, redução de balsâmico. Legal. Shoyu, manteiga. E esses dois eu vou deixar de segredinho pra galera poder pensar um pouquinho, pode ser? Melhor, né? É, não vamos dar tudo de graça para as pessoas. Esse é o diferencial da nossa cebola. Bom, então, ó, galera, dá uma pensada aí, vocês vão tentar entender o que é isso aqui, beleza? Deixa nos comentários, quem quiser. Manda bala aí, Thiagão. Açúcar. Você botou o açúcar e vai esperar ele... Espero ele começar a caramelizar. Ele, de fato, caramelizar. Isso. Tá bom. Começando a caramelizar, bota o vinho. Eita! Esse vinho aí é algum vinho específico? É, vamos de vinho e pronto. Não tem... É um vinhozão e tá com a mão, tá, entendi. É um vinho de boa safra. É isso aí. Shoyu, balsâmico. Esse é o... A manteiguinha. Manteiga. Agora e vai... E eu... Aí a gente, por último, acrescenta a cebola. Dá uma mexidinha. E deixa ela reduzir. E aí é paciência? Isso. Quanto tempo, mais ou menos? Uma hora, mais ou menos. Uma hora? Isso. Quantas cebolas tem aí? Aqui tem um quilo. Um quilinho de cebola, uma hora. Essa é a conta, mais ou menos. Isso. Então, uma hora depois, temos essa maravilhosa cebola caramelizada no vinho. Parabéns, Thiagão. Sensacional. Tamo junto. Agora o Thiagão vai, de novo, terminar os hambúrgueres e a gente vai bater um papo lá na mesa. That's why I felt this way. Veio uma surpresa aqui pra mim, galera. Olha isso aqui. O que que tem nesse hambúrguer, Saulo? Pois é, Fabrício, esse aqui é só uma surpresa pra você prestigiar a sua vinda. A gente preparou aqui um hambúrguer simples, pão, carne e queijo. Uh-huh. Tá? E esse aqui você vai mergulhar nesse American Cheese, só que ele é um American Cheese especial. Uh-huh. Né? Que era um American Cheese da Burger Store. Os caras, então, pegaram o American Cheese trufado da Burger Store e fizeram sem eu saber. E aqui uma farofinha de bacon. Então você mergulha e faz um... Sensacional. Muito bom. Então eu posso provar? Com liberado? Certeza, liberadíssimo. Vamos lá. Pessoal, vocês estão ouvindo um barulho de serra rolando aí? Tá tendo uma obra na frente e já tinha terminado, mas eles voltaram. Então vamos ver aí até que hora vai. Desculpa pelo barulho, tá? Vamos lá. Olha isso. Ah, meu Deus. Sim. Sinto o cheiro da trufa daqui. Muito bom. Quem gosta de coisa trufada? Esse. American Cheese trufado. Da Burger Store lá. Ficou muito bem com o hambúrguer da Frame. Muito bom. Sensacional. Vamos dar mais uma chuchada aqui, ó. Você tá louco. Ok, esse aqui é incrível. Mas vamos nos outros ali? Vamos nos outros. Vamos ver aqui. Mordidas ao vivo, eu vou fazer igual. Vou roubar seu... Manda bala. Mano, essa cebola caramelizada no vinho... Real, é um negócio diferente. É uma marca registrada do Frame, né? Frame Burger nasceu em abril de 2020. No meio da pandemia. Cara! No auge da pandemia. Como foi essa loucura de nascer um mês depois, né? Você já tava. Imagino que o planejamento estava acontecendo. Sim. Olha, realmente a gente não tinha assim. Já tava
tinha que abrir, né? E as coisas aconteceram no meio da pandemia, a gente não tinha mais como voltar atrás, né? Uhum. E a gente teve que se adaptar, né? Tivemos que criar, pensar nas coisas baseado na realidade que tinha naquele momento, né? Então, foi um momento onde a gente trabalhou muito a questão do delivery, uhum, né? Inclusive, você nos conheceu através do delivery, exato, né? De um, né, um hambúrguer entregue em casa. Uhum. E a gente começou a pensar na marca a partir disso, né? Ou seja, como que a gente leva, né, o nosso conceito de marca para o cliente que não está na loja, que eventualmente não está a metros de distância da gente. Uhum. E aí é que a gente começou realmente a trabalhar isso. O que acontece? Quando vocês abriram, o elemento fachada praticamente não existia, né? Não existia. Né? Porque não, ninguém estava na rua. É. Então, como é que ia se tornar conhecido? Aí vocês fizeram... tinha que ir para online, não tinha como? Online, 100% online. E começamos a... Obviamente, a ideia, o conceito, eles foram se aprimorando ao longo do tempo. A gente foi colocando um pouquinho mais de vida, né? E obviamente, acho que aquilo que para a gente é mais importante é o produto, né? Ou seja, uhum, é a percepção, né? É você ter um convencimento do cliente baseado naquilo, né, que ele recebe na hora que ele tem essa mordida especial, que é a primeira que ele... aquilo vai marcar, fala, né? É a primeira mordida. A primeira mordida é aquela. É lá que tá você... toda a mensagem. Conquista, né? Então, todo o nosso trabalho baseado nessa primeira mordida. Sensacional. Né? Não, e de fato, são receitas que não são muito... Vocês têm uns clássicos, né, no cardápio. Sim, sim. Mas vocês têm coisas que realmente são bem fora do que a gente está acostumado. Esse aqui que é, por exemplo, com três queijos e a cebola no vinho, que é incrível. Vocês tiveram que trabalhar muito delivery e o online logo que abriram por conta da pandemia. Mas para mim, um dos pontos fortes do Frame é o fato dela ser muito integrado com a rua. Cara, essas janelões gigantes aqui, uma porta gigante aberta na esquina. Tipo, é muito integrado com o bairro, né, o negócio. Vocês têm essa intenção de realmente ser aberto pra galera? Como exato. É que é? Sim, a gente quer que as pessoas do bairro, quando entrem, né, ou vejam, sintam-se bem-vindas, ou sintam-se muito à vontade, né, em entrar e ser parte de tudo isso, pedir um hambúrguer e ter aquele momento especial, né? Então acho que esse é o ponto, né? A gente está aqui na Vila Romana. A gente está aqui na calçada. Na calçada, a gente tem... Aqui é um lugar de comércio de rua, aqui é um lugar de famílias, de pessoas que querem, né, que trafegam por aqui todo dia. E a gente quer estar inserido nesse meio, né? A gente quer fazer parte de tudo isso. Então, esse, pra gente, é muito importante estar aqui nessa esquina, né? Caio Graco com a Coriolana. Exato, uma rua conhecida do bairro. Exatamente. Você já tem aqueles clientes fiéis do bairro? Já temos, graças a Deus. Ah. A gente tem as pessoas que vêm com cachorro, que moram duas quadras para trás. E as pessoas que ainda assim, muito perto, utilizam do delivery pela comodidade, né? Então ligam ou pedem pelo nosso aplicativo e a gente entrega, né, próximo ou não tão próximo, mas a gente sabe que tem clientes que estão muito fiéis a gente, que pedem praticamente toda semana. É ou mesmo? Tem toda semana os caras? Tem gente que pede toda semana. Tem gente que come hambúrguer tipo eu, assim, toda semana? Somos apaixonados por isso, né, Fabrício? Da onde você tirou o nome Frame para sua hamburgueria? A minha origem, né, de atividade é motocicletas, né? Mas como assim, você anda, você gosta? Eu você ando, produz, gosto, fabrica. Eu vendo, né? Ah, é? Exatamente. Então a moto para mim é algo que faz parte da minha vida, da minha alma. Que e legal. Eu quis trazer um pouco disso, queria um nome, né, que tivesse um nome forte, um nome que pudesse realmente as pessoas lembrarem rapidamente, né? E o Frame, ele tem um significado muito interessante na moto, que ele é a base de tudo, ele é onde tudo se sustenta, né? Ele é onde né, tem todo o equilíbrio, né? Então, se você não tiver um equilíbrio, né, no frame da moto, no chassi da moto, não sabia, você não vai ter uma boa moto, né? O nome é o nome de uma parte da moto mesmo? Exatamente. O frame significa chassi, né? Então, caramba, o chassi é legal. A base de tudo, é a espinha dorsal de uma motocicleta. Então, em algum momento, você vai pendurar uma moto nessa parede, por exemplo. É, a gente, na verdade, é mais pelo nome, né? Enfim, a gente pode, de repente, remeter alguma coisa de moto e tal, mas a gente tem muitos clientes que andam de moto, que sabem disso. Que já estão, né, na amizade. Já estão na amizade, né? Mas aqui, a gente, na verdade,
O frame é quando você fala em equilíbrio, acho que é essa questão, equilíbrio dos sabores, equilíbrio dos, né, você ter ali, para cada hambúrguer, ele tem um conceito e ele tem uma identidade muito forte, né? Quando você falou da cebola, né, aqui, do jalapeno ser uma coisa muito forte, então... As pessoas vão se identificar com o produto daquele ingrediente que elas mais gostam. Maravilhoso. Uma coisa que eu não fiz foi provar ainda o milkshake. Esse aqui é base de creme americano. Creme americano e ovo maltine. E ovo maltine. Exatamente. Pode vir. Deixa aqui. E tem o ketchup. Tem o ketchup ainda não? Tem. O ketchup tá aqui. Ah, ele tá junto aqui. A gente depois desde pode sempre. Falar dele desde sempre. Nós temos aqui... É a receita do seu Zé, é isso? Exatamente, da minha mãe. A receita é da Ana. E a confecção é da Marinalva. Ah, minha mãe. Tá. Vamos dar os créditos. Os créditos, então. Né? Tá bom. E esse é o meu pai. Seu Zé. Manda um beijo pra Dona Marinalva, seu Zé. Um beijo pra Dona Marinalva. Sensacional. O amor continua aí, né, nessa pegada. Seu Zé, obrigado, viu? Bom trabalho. A gente pensou em duas coisas aqui. Na verdade, algo tradicional combina muito com o hambúrguer, né? Que é o pudim, aquele pudim bem tradicional, o pudim da vovó. O pudim então... virou receita, a sobremesa oficial do hambúrguer, né? Do hambúrguer, né? É muito então... louco isso. Esse aqui é o ketchup também de... Isso, ele é um ketchup agridoce, de base de goiaba também. A gente faz ele de forma caseira aqui na casa, né? E é incrível como as pessoas têm gostado muito, né? E pedido muito ele, inclusive em pratos que não acompanham, né? Normalmente nas observações quando é delivery, por favor, manda um ketchup de goiaba. Olha a textura, hein? Sensacional. Agora... Eu entendo o que o povo pede. Rapaz, nossa. Lisinho, hein? Liso, né? Rapaz, olha! Meu Deus! Incrível. Obrigado por deixar a gente invadir a cozinha. Você é sempre bem-vindo, obrigado. Valeu. Foi ótimo. E por deixar a gente provar tudo vamos aqui. Vamos lá, vamos terminar. Contar a história pra galera. Valeu. Valeu, Fabrício. Se o pessoal quiser seguir o Frame Burger na internet... @ frame.burger, sem o U. É burger em inglês. Burger em inglês. Como tá escrito aqui exatamente. No boné. É isso, rapaziada. Para quem chegou até aqui, muito obrigado. Por favor, se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilhe com os amigos. E até a próxima. Valeu!